Então aí pessoal, nós estávamos colhendo ali esses machixe, olha o tamanho da bacia de machixe. Isso porque nós colhemos tem o que? 2 dias. Olha só, olha. Uns começam com caxia, outros começam com cabaça, chuchu baiano, olha o tamanho. Muito bom. Aqui ó, tomate, tudo colhido aqui pessoal, tudo orgânico. Aqui ó, olha só. Milho nós colhemos, não filmamos tirando porque já estava escuro pessoal, não dava mais para filmar. Agora eu vou acender a fogueira ali e nós vamos assar esse milho para a gente comer, que é muito bom o milho assado, hein? Já comemos milho cozido hoje e agora vamos comer milho assado. Eu vou com minha mãe. E vai cozinhar também. Então vamos acender a fogueira ali pessoal. Boa noite meus amigos, tudo bem com vocês? Comigo aqui tudo na paz, graças a Deus. Ele foi colher ali um machixe, uma caxia, tomate, colhi milho, só não mostrei porque já estava escuro, lá não dá para ver nada. Então pessoal, aí gente, eu vou aproveitar aqui, vou acender uma fogueira, uma fogueira aqui já fora de época, mas eu vou acender aqui para a gente assar o milho, né? Vou acender ali agora, você acompanha aí, pessoal. Ali ó, vou mostrar para vocês aqui. Eu acho que a imagem não vai ficar boa, porque tá muito escuro. Aqui ó, aí ó, acendendo a fogueira aqui para assar o milho, pessoal. Essa noite maravilhosa de domingo, acendendo a fogueira aqui. Depois quando tiver as brasas nós vamos assar o milho. Olha que maravilha. Noite de lua clara, não tá mais escuro porque tem lua clara aqui. Vamos virar ali para vocês verem que lua, que maravilha que tá. Olha pessoal, a lua lá como é que tá, maravilha. Show de bola. A fogueira lá. Não dá nem para ver direito aqui, pessoal, porque muito escuro. Devagarzinho tá queimando ali. Olha aí, pessoal, aqui na roça assim, ó, tá escuro, tem essas espigas de milho aqui, tá vendo, ó? Aí vou assar assim com a palha. Não sei se vocês já comeram milho assado com a palha. Ele fica, parece milho cozido, sabe? Aí eu tenho aqui essas espigas, eu vou colocar ali, já tá na hora, já dá para assar. Aí eu vou colocar ali para assar, pessoal, com a palha. Vou colocar aqui, ó. Tá muito quente aqui. Eu vou assar isso dali com a palha, depois quando tiver brasa, quando tiver bastante brasa, aí eu puxo um pouquinho e asso o milho sem a palha. E dali pode deixar ali, ó, que ele assa rapidinho. Aí pessoal, ó. Coloquei ali o milho para assar com a palha. Aí vou mexer ele ali para ir virando. Tem que ir virando porque senão ele queima. Mesmo com a palha acaba queimando. Aí, ó. Não pode chegar muito perto não, que tá muito quente. Então pessoal, aqui na roça é bom isso aqui, ó. À noite aqui, você pode ficar de boa. Apesar que aqui, pessoal, é dentro do mato que eu moro aqui, ó. Praticamente não tem vizinho perto, nada. Aí ó, você tem essa possibilidade de fazer uma fogueira, assar o milho na hora que você quiser. Essas são as coisas boas de morar na roça, esse tipo de coisa, pessoal. Tá vendo? Liberdade total, isso que é bom. Tá, pessoal? Aí vou virar aqui o milho. E só na quintura aqui já assa. Aí já tá tendo bastante brasa, daqui a pouco eu vou colocar, já que não tem espeto ali, mas improvisei uns espetos de madeira ali, depois eu coloco na brasa ali o milho descascado pra gente assar. Isso ali daqui a pouco ele tá bom. Ficar um pouco mais afastado aqui que tá muito quente. Eita, quente. Tá sempre virando ali, senão ele queima. O pessoal tá lá pra dentro lá. Eu tô aqui assando o milho.
Olha pessoal, já tem bastante brasa. Agora eu vou puxar um pouco para fora, pegar um pouco de brasa, puxar mais para cá, porque está muito quente. Para eu assar o milho, que eu estou assando o milho ali com casca. Aí eu vou puxar um pouco da brasa para cá para me assar o milho sem casca, viu pessoal? Eu vou puxar um pouco ali da brasa, né? Ó. Olha pessoal, já estou com 3 milho aqui, ó. Espeto improvisado de madeira. Aí eu vou colocar aqui, ó, na brasa para ir assando. Só a quintura aqui já assa. Vou ver aquele com a palha já tá bom. É pessoal, já tem milho assado aqui para nós. Eita, tem. Já tem milho assado. Olha aí pessoal, a fogueira já queimou quase tudo, só tá a brasa aí, ó. Não dá pra ver direito, tá muito escuro aqui. Ó, milho assado, olha só. Aqui ó, olha. Não dá pra ver. Ó, vendo? Milho assado. Esse aqui ó, é assado com a palha, ele fica igual milho cozido. Descascar ele aqui ó. Um milho assado com a palha, parece milho cozido. Olha que maravilha. Olha. Olha aí pessoal, ó, milho assado com a casca, como é que fica, ó. Igual milho cozido, tá vendo? Ó. Daqui queimou na parte que tava sem a palha. Ah, esse aqui tá novo. Vai virar, tá bom? Deixa eu ver aqui. Ah, aqui tá bom passar agora, tá bravo. Tá bom passar. Tem mais milho lá passar, não tem? Não, só tem esses aí. Não? Não tem mais não? Tem um aí ainda. Tem. Só tem esses. Não precisa assar mais não, porque não assar menos filho, né? Olha aí pessoal, não dá pra ver mais nada não, que já tá escuro já. Aí pessoal, vai o milho aí, ó. Milho assado. Bom demais. Ó. Eita. Milho docinho. Os outros tá lá pra dentro lá. Não quer ficar, não quer vir pra cá. Depois levar um milho pra eles lá. Vamos lá. É isso aí pessoal.
Bom demais. Ó. Valeu, pessoal. Um abraço a todos. Fique com Deus. Valeu.